Eu recebi uma pergunta aqui que é: não consigo me diferenciar da concorrência. Vamos entender isso. Tem muita empresa que vende os mesmos produtos que as outras. Por exemplo, livraria, vende o mesmo livro. Passagem aérea, tu quanto é agência, vende passagem para o mesmo local. Uma empresa que vende equipamento fotográfico, ela vende a mesma coisa de outras empresas também. Então é muito difícil você se diferenciar quando você vende o mesmo produto que outras marcas, outras empresas também vendem, outras lojas também vendem. Então a primeira coisa, a primeira diferenciação é serviço. A qualidade do serviço gera, ótica, por exemplo, tem muito esse problema também de o mesmo óculos. A qualidade do serviço é que faz com que você se diferencie. Essa é a primeira coisa que você vai fazer para se diferenciar. A segunda coisa é você dar bônus. Como assim, Conrado? Imagina o seguinte, imagina que eu tivesse uma livraria. Se eu tivesse uma livraria, eu daria como bônus para os livros mais vendidos um audiolivro que não é o livro, mas que vai ser, por exemplo, uma crítica literária de um crítico literário, ok? Que vai gravar um áudio e a pessoa que comprar o livro na minha livraria, aquele livro, vai ganhar o áudio. Em outra livraria, ela pode comprar o mesmo livro, mas ela não vai ganhar o áudio. Quer ver uma outra coisa que eu faria? Se eu tivesse uma agência de viagens, o que eu faria? A passagem para Paris, para Milão, é a mesma passagem. O que eu ia fazer? Primeiro, qualidade de serviço, obviamente, e eu ia falar o seguinte, olha, se você for para Milão comprando pela nossa agência, aqui a gente tem parceria com 10 empresas em Milão, uma que é de souvenir, a outra que é um restaurante, a outra que é uma loja de vinhos, a outra que é, então, uma loja de moda, de roupa. Então você vai para lá, como você vai ter que comer mesmo em algum restaurante, como você vai realmente tomar um vinho, como você vai comprar algum souvenir, você vai ganhar um voucher aqui, um cupom de descontos, que quando você chegar lá, essa empresa já tem parceria com a gente e lá você vai pagar muito menos. Então se você gastar todos esses 10 vouchers aqui de desconto que a gente tem, os cupons de desconto, você vai economizar, por exemplo, 1.000 euros, que é o que você provavelmente vai economizar na sua passagem, o que você gastaria um pouco menos do que isso numa outra passagem, mais uma outra agência, mas sem esse benefício dos 1.000 euros. Acaba sendo mais barato aqui. Então, com isso, o que eu estou fazendo? Estou dando um bônus que vai gerar uma economia para esse cara. E, ou então, se eu tenho a livraria, eu estou dando alguma coisa que vai diferenciar a minha entrega e o bônus, e além disso, a qualidade de serviço. Essas são as duas principais maneiras de você se diferenciar da concorrência. Existem diversas outras, mas aí depende do negócio.